Troféu Brasil é que a gente está definindo a seleção brasileira para a Olimpíada. As expectativas são boas, né? Estou treinando bem, estou treinando forte para isso, para dar o meu melhor. Talvez no lugar, perna. Ainda o quadril escapou um pouquinho, né? Podemos saltar um pouquinho melhor aqui, gostei mais ainda, pode ser mais rápido. Isaac tem 16 anos de idade, né? E se o Isaac conseguir esse fato e poder estar no grande evento, seria uma coisa bem inédita para o Brasil, para a nossa modalidade, né? E nunca nenhum atleta com a idade dele participou de um evento desse porte, né? Está trabalhando bem forte. E cada dia ganhando mais confiança com os saltos da série dele, que são saltos bem complexos, principalmente para a idade dele. Estou bem nervoso porque, não sei se é porque eu sou muito novo, não estou acostumado com esse negócio, você ficar em primeiro lugar já dá uma vaga para o maior evento esportivo do mundo. Tudo que ele está fazendo sem segurança, ele está levando com perfeição para os 10 metros. O que refere à parte técnica, eu gostei muito. As coisas técnicas que eu venho trabalhando, eu vejo em constante evolução, vejo numa crescente, vejo ele tendo um desenvolvimento correto, como eu venho planejando. Claro que ainda pela carência de não ter uma instalação equipada para poder fazer um processo acelerado, tem algumas coisas que eu tenho que relevar para não passar por cima dele, porque ele tem uma idade que tem que ser respeitada. Mas quero conversar ainda com ele para ver o que aconteceu na prova. De repente achei ele um pouco ansioso, achei ele um pouquinho desconectado. Eu tenho certeza que a gente está longe do que a gente pretende fazer nos Jogos Olímpicos, né? Mas devido às circunstâncias, acho que estar participando da prova aqui acho que é um prestígio, assim, né? Poder estar mais uma vez saltando e espero fazer bem. Vindo meio aos trancos e barrancos, mas pelo que a gente treinou agora, tá tranquilo. Só focar na técnica e ir. O Jackson teve um acidente no meio do percurso aí, né? Um acidente que foi um pouco grave, né? Mas que graças a Deus não está deixando nenhuma sequela nele. É claro que a gente tem que voltar devagar, mas por isso que a gente resolveu saltar aqui para garantir, para mostrar, né, que mesmo sem treino, né, mesmo sem estar fazendo essa preparação como a gente gostaria, né, agora a gente está pronto. Foi muito inusitado eu ter voltado a competir, até mesmo menos de 24 horas antes da liberação do médico, que foi no dia anterior. Então foi uma sensação muito boa de poder estar competindo liberado pelo médico, conseguir a vaga olímpica no mesmo dia do meu aniversário. Então foi uma coisa muito boa que aconteceu um atrás da outra.